Eleições mais puras, conforme exemplar de direito. Yes. Portanto, não merece falar, não pode dizer. Mas mostrar um valor republicano. Agora, com a comunidade internacional, não falar como é. Eleições de direito são puras de forma ordeira. Não vai ouvir que outros gentes como aquela comportamento. E agora que o presidente da República, independentemente de como a mim sei, qualquer outro presidente da República vai receber lei e constituição de Guiné-Bissau que dá o poder de ser o comandante. Isso significa que agora que o presidente na papel na corte da papia, suma militar. Força armada. E fez, não fala, não força de defesa, segurança do comando. Suma-me. E a comunidade internacional em geral aprecia esse distanciamento, força de defesa, segurança do comando. Ele e passa de uma forma ordeira, e transparente. E tem de gente que ganha. E que ganha. E está tudo bem. Orientação. Presidente da República. Militar, toma conta da voz. E política. E que parte. Bandeira que te jura. Que significa como? O que é política? Mas. Que na data tudo, ora quando vai votar, o que é com isso? Na última, não é forma de forma de. Não gostava de fazer, na tua unidade. Mas, a gente é outro. Não encarrega, já está no caso de nada. Já se camarada, e vai tudo que gosta não anda, e vai transmitir essa satisfação. Já está o maior-general. A nossa é uma pirâmide vertical. É que manda e está parado o comando. Ora, que desordem tenha na quartel e acaba o país. Acaba. E na quartel de ordem, a gente está falando, vá cumprir o BIM. O BIM para agora, que é que manda a culpa aqui. Cada vez que tem caso ali na Guiné-Bissau, quem que está atrás de civil? Mas, civil que também
y obligado. A vos, militar, que tenga que tener conciencia, comandante. Para que alguien chileno abordado. Vos se ve, comandante. Que sea un año, máximo, o 6 meses. 6 meses. Portanto, polícia ser civis é país. Cada vez que tem um problema, e está levando atrás. Está levando atrás. Exemplo aqui, não vê a mura. A nossa já não vinha a mura. É cultura do Catrão. Tudo, que tem na cá o Catrão. A manutenção que tem, um buraco. Que tem. Mas não estabilidade, sim. Mas, estabilidade. Se vira, o que é que ele disse ali? É da genita. O que é que ele disse na torre? Tropa, alguma fala, é tropa. Eu, tropa que é que está assim. E tropa que está mais diante. E que tropa que está falando? Não é disciplinado e cumpridor. Tropa é disciplinado. E está morrendo na frente. E cá está arriba. Na guerra. Cá está arriba. Comandante, o que é que ele faz? Ele está por sempre na linha de frente. Tudo tropa tem disciplinar. E cadê ele? Tropa em rigor e disciplina. Portanto, o chefe da Armeor já falou que vou transmitir na Yanomi esse reconhecimento. Mais um etapa. Não posso dizer o governo que não tem, ainda vai ter noção de facto de como uma força de defesa e segurança e merece mais atenção. Não serve para acompanhar vós. Não quero para repetir, ser a chuva na vida, mas independentemente de isso, e era só, também tem essa abertura, a política de reserva, vai, vai transmitir aquilo outro. Não falei tudo, chefias. Não pôs a pavice. E tudo, chefias militares. Muito obrigado, não aprecio. Estou aqui com a vice e vai na antena última soldado. Soldado, assim que está subindo. Muito obrigado. Hey! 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 H